que não temos todos os direitos. Agora sim, este é o estado complicado, nós vamos almoçar, pedimos que nesta disputa em nome da administração do governo da Alvarenga. Entra o primeiro concorrente da tarde, concorrente número 2, Roque Silva, neste caso da Régua. Mm-hmm.
essa frase a mim, que oferece o amigo traz do seu lado.
Rui Almeida, Rui Loureiro e Jorge Araújo. Yeah.
para o concorrente Carlos Pereira, número 19. Yeah.
Em prova, o concorrente número 30, 01,
chamados para a caixa de partida, vamos ao melhor equipe, que é o que nós temos aqui, dois concorrentes no seguinte. Chamados para a caixa de partida, concorrente número 33. 33. Thank you.
Guarda Nacional Republicana. Corpo Yeah.
Flamengo e Jorge Sá em seu jogo. Em prova, Jorge Almeida, também do Príncipe Jorge Almeida, para a vitória.
para Jorge Araújo Indaiato. Ricardo Rodrigues, muito bom. Indaiato. Oh,
Thank you.
Thank you.
34, Rogério Morgado, concorrente número 4, Fernando Ferreira, não se apresenta na caixa, que dá luz no cobertura da passagem, não poderá correr. Evitar alguns salpistas para entrar em contato com os secretariados, o concorrente realmente número 4 vai entrar ou não. Obrigado. Fernando Ferreira. Thank you.
stajate teba mrzija, to je komisija. Ale dame kut. Gdje nam našem jurar. Thank you.
minutos ali a partida. Obrigado. É só o tempo de Tom de Ferreira. Atenção, atenção, por favor. Thank you.
Olha ele, que ele vem bravo. Temos o piloto ex-capitão românico, engenheiro Carlos Volta. Prepara, António Alexandre, Rui Correia, Titi. Capital da Cavaca.
Já está tirado.
Atenção, Luís Silva, Fernando Ferreira, Emanuel Branco e António Borges. A favor de prepararem as vossas viaturas. Lá ao fundo está a Roque Silva. Vai dar show ali, vai dar, sim senhora. Olha, olha ele, olha. Abrir a porta, não? Olha o povo lá, bater palminhas, eu que gosto. Espetáculo aqui. Olha a portinha. Olha a porta aberta, agradecerem aos patrocinadores. Roque Silva assim, a despedir-se, a pista aqui, na Rotunda Tondela, esquece a Renata Guiar, com o seu bonito Toyota Corolla, com publicidade a Tom Eiffel, Toyota de Douro, com o nome Tom Eiffel, na cidade da Reja de Vila Real, Tom Eiffel, que também esteve em grande, no DLCCC, com o seu piloto José Meirelles, no